Vai! Boa! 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 Boa, Fê! Boa, Fê! Salve, rapaziada! Já estou na fechando gol e ó, eu esqueci de abrir o vídeo aqui pra vocês. A gente começou o treino, ó, hoje o Gu tá comigo aqui. Bora, Gu, nós dois hoje no treino aí, hein? Vamos, bora! Vamos com tudo, boa! Segue a gente aí, galera! Gustavo no lance agora aí, ó. Dois. Três. Quatro. Boa. Pra frente. Bora. Dois. Três. Quatro. Entrada completa agora, gente. Se vira. Se vira. Boa. Isso. Se vira. Boa. Acelera. Vai. Boa. Tá aí. Vamos. Sai do gol. Vai. Boa, Gu! Excelente, Gu! Gustavo, que bola, hein? Vem, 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 vem,
hoje o treino tá extremamente raiz, muito técnico, com muita queda, muita pegada e ao mesmo tempo aqui embaixo que a gente acabou de fazer, um treino de situação de jogo. Cruzamento e depois uma bola inesperada no, lá no golzinho pequeno. Sensacional, acompanha que tem mais. Dá pra pegar direito, ficou bom, velho. Estica a mão aí que você vai segurar aqui, Bá. Estica a mão aqui, Bá. De jeito. E foi a melhor que o Lula veio aqui. Boa, Fê! Boa, Fê! Boa, Fê! Boa, Fê! Valeu, valeu, valeu! Gustavo! Boa, Fê! Boa, Fê! Boa bola! Boa, Fê! Não entrou! Isso aí é um mini, mini suicídio, gente. Final do treino, fazer essa aí, mano, não é pra qualquer um não, velho. Essa é da sua época, né, pai? Vamos lá, não terminou ainda não. Rapaziada, fechou o nosso treino aí, Gustavo. Que treino, hein, velho? Treino fera hoje, tá louco. Muito raiz, cara. Bastante bola batida, situação. Nossa, muita, muita,
queda pros dois lados, o tempo todo, né? Treino fera, né? Pegada. Nossa, saídinha muita... de gol lá embaixo. Saídinha de gol foi excelente, gente. Não tô conseguindo falar porque o treino acabou agora aqui pra gente. Lá ainda tá rolando, ó. Se inscreve no canal, acessa as redes sociais. Semana que vem tem mais o quê, Gu? Mais papo de goleiro. Tamo junto, velho. Valeu. Yeah.